Boa tarde, abençoada, abençoada. Pessoal, o vídeo de hoje a gente mostrando aqui mais uma vez. Fazendo agora, a gente tá fazendo a fogueira para São João, né? Para o festejo de São João. Aí pessoal, antes de já, quero pedir a vocês para deixar o joinha, não esqueça do joinha. Compartilha aí para fortalecer nosso trabalho. Com amigo, com primo, com vizinho, com vizinha, com intrigado. Todo mundo aí, pessoal. Dê aquela força no canal Coisa do Sítio. Para a gente bater a meta da gente. De quarta-feira a gente tá com 4 mil inscritos, se Deus permitir, né? Estão faltando 60 inscritos. No caso amanhã, né? É. Faltam 60 inscritos, no caso é amanhã, quarta-feira, amanhã. Eu fiz quarta-feira, né? Amanhã, para nós. E vamos comemorar 22 anos de casado. 22 anos. E comemorar os 4 mil inscritos. Se Deus quiser. Deus quiser. Quer que você peça aí? Peça aí, gente, para tomar. Dá aquela força a nós aí. Compartilhe com todo mundo nos grupos. E a gente tá aqui. Todos conhecidos aí. Dona Inês, a fogueira aqui. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês aí. E essa vai ser maior, né? Essa vai ser maior. Vai ser maiorzinho. A outra também era essa. Essa aqui é o crescimento um pouquinho. Quase. Agora vai ser mais estreita, mas vai ser maior. Quase meu tamanho. Né? Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aí como é que tá ficando. Ó, pessoal, como tá esse pé de coco aqui. Esse aqui, ó. Graças a Deus colocou tudo, chega a tá arriado esse cacho. E o daquele ali também, ó. Que benção. Já tá grandinho. Eita, que beleza. Pessoal, a Grace foi pegar umas lenhas ali, mais Larissa. E eu vou completando por aqui. A fogueira de São João vai ficar maior do que a de Santo Antônio. Vai ficar bem maior, pessoal. Maiorzinha. Só mais estreitinha. Tá mais estreita, mas né? Mas vai ficar maior. Tem que ter umas lenhas verdes, porque se for só lenha seca... Ficar mais alta no caso. Aí queima rápido demais. Pra comer milho assado. E milho cozinhado na palha também. É bom demais. Fazer café. Colocar o café aqui no bule, né? Pra gente comer com milho assado. Tomar com milho assado. Deus queira que não tenha muito barulho por aqui pra gente poder gravar aí. Pra vocês, mostrar pra vocês. Se essa travesseira aqui fosse lenha verde, aí como não tinha, né? A gente colocou bananeira. Essa lenha aqui tá seca, não é rápida demais pra queimar. Mas debaixo tá verde. Aqui embaixo tem umas lenhas verdes, aí dá pra durar mais um pouquinho. A de Santo Antônio está queimando, foi Santo Antônio? Se não for de chuva também, né? Se for de chuva, aí demora mais pra queimar. E o milho tá ali, ó. Agora vai estar bom, agora vai tá melhor, São João. Santo Antônio a gente comeu cozinhado e
e assado. Agora já dá pra Tá bem verdinho, agora dá pra fazer comida. dá pra fazer canjica e pamonha, se Deus quiser. Tô vendo uma espigona ali. Ó. Tá bom demais. Daqui a pouco a gente volta gravando mais pra vocês, pessoal. E a fogueira tá ficando assim, ó. Isso aqui ficou grande demais esse pedaço. A Graça cortou grande. É menor. Oi, pessoal. Nós agora vamos descer ali pra pegar mais lenha. Que a Graça está lá no cercado, né? Na antiga pocica lá, tirando umas lenhas secas lá. Pra completar aqui a fogueira, porque a fogueira ficou maior. Aí tem que ser mais lenha, né? Aí eu passei quase 20 minutos pra caçar essa horrorosa dessa bota. Larissa pegou a minha. É a bota de palhaço, Léo. Dura ainda é ela, pra ir. Porque pra ali... Quase 2 vezes o tamanho do seu pé. Então, oxi, só pode ir se for de bota. E ainda tá com esse negócio aqui atrás. Com o quê? Esse negócio meio cortado, né? Aqui. Tá vendo? Mas não presta pra ir de sandália. Porque Larissa tá com a minha. E eu sempre dei a Grace, mas a Grace também precisou pra usar. Mas é melhor ir com ela do que ir de sandália, que foi medo mal de prego, essas coisas. É. Papai com bota tava furando. Ó, pessoal, Tá furando o pé? olha que riqueza, ó. Olha que bênção. Logo, logo a gente tá tirando água aqui, né, Léo? É, se Deus Vai quiser. tomar, tirando coco aqui, vou tomar água aqui, ó. Deus te deu, olha como tá bem carregado. E vocês viam, né? Lá naqueles vídeos lá atrás, que a gente filmava pra vocês, mostrando como tava, né? Porque tava bem difícil, né? Nossos pezinhos de coco pra... Teve uma grande recuperação. pra colocar o coquinho. Mas agora, graças a Deus, recuperou bastante. Aquele lá de cima também, olha que lindo, ó. Que é aquele cachinho de coco. E esse daqui de baixo também tá se desenvolvendo bastante. Já vai eu com quase 10 quilos de cada lado. A bota pesa quase 10. 10 e 10, aí faz 20. Mas vamos nós, né? Eita Deus. E aqui, essa riqueza que são os pés de jambo, né? Que vocês já sabem. Quantas vezes a gente já filmou aqui pra vocês. Aquele lá, perto do pé de manga, já tá colocando. Hoje eu achei um bem grandão. Lá. Mas só que os passarinhos já tinham furado, né? Mas mesmo assim deu pra aproveitar a metade, Larissa. Vamos com a gente, pessoal. Vai ver mãe ali, pessoal, com o carro de mão. Pegar mais lenha. Bora, mãe. Agora se tornou 10 quilos em cada pé, vai 20. Com mais 30 só do carro de mão, porque pensa no carro de mão pesado. Acho que é uns 50, Que carro de pessoal. mão pesado é esse bolo esse aqui, né? É muito pesado esse carro de mão. Oxi. Foi por isso que no dia que a gente foi subir carrinha pra fazer a fogueira de Santo Antônio, eu acho que a Grace não podia subir, aí ele puxou. E aí no carro de mão com tudo. Aí quem tá aqui mais, gente? Hulk. É Hulk, né, Hulk? O escudeiro fiel. Vou estacionar o carro aqui, pessoal. Estacionar aqui nesse ponto obrigatório, que ali é proibido, né? E vou passar pro outro lado da cerca agora, pra pegar lenha, pra ajudar a Larissa, né? A Larissa tá carregando. Ó, pessoal, onde eles estão ali pegando lenha. Naquele lugar que a gente filmou esse dia pra vocês, onde era a pocica ali. Tá vendo? Estão lá. Eu não entrei, pessoal, porque como eu tô de sandália, ó, aí fica ruim, sabe? Pra não furar o pé por ali. Aí eu vou ficar ajudando daqui. Eu extraio a lenha, daqui eu carrego o carro de mão e ajudo a levar pra lá. Aí tá tudinho ali, ó. Tô pegando mais lenha. A Larissa vai trazendo pra cá e eu vou enchendo o carro de mão. Oi, pessoal. Estamos aqui dando Os ajustes finais. os ajustes finais. Aqui, ó. Ah, terminando. Quase. Pegou bem mais lenha, né? Oxe. Pegou lenha de com força mesmo. Hein? Muito fino. Isso aqui foi lenha, viu? Foi lenha até umas horas, mas porque também a lenha tá fina, né, velho? É. Se fosse umas lenhas grossas, né? E também aqui vai queimar ligeiro, hein? Vai. Oxe, mas tem problema de com força mesmo. Se tivesse verde, as lenhas verdes, aí ia demorar mais. Queimando. Tô aproveitando aqui já pra dar uma limpadinha, pessoal. Porque é varrendo e sujando. Cansando toda beleza. Aí se deixar pra fazer tudo de uma vez só, que vai. Papai tá terminando de cortar a lenha pra completar aqui a fogueira. Foi lenha. Tô viu? por aqui. Foi lenha até Tô por agora. aqui, é lenha. Hein?
Olha pra aí. Mas também, Essa agora foi bem maior, é quase meu tamanho. mas também aqui é mais ligeiro, que a lenha tá toda seca. A lenha tá seca. É tamanho da Larissa. Mas não tem nada não. Quando queimar rápido é melhor porque a gente assa o milho mais ligeiro ainda. É. Não é não? Isso também se não for de chuva, né, Grace? É. Se for de chuva, aí demora a queimar, porque a lenha já tá molhada. Eu sou alta, mãe. Eu sou A alta. fogueira do tamanho de E Larissa. aqui vocês estavam vendo só a gente fazendo, né? A papai ainda vai enfeitar, É, a Grace vai dar um... organizar bem Aqui vai direitinho. botar uns garranchinhos, né, Grace? Tá com um garrachinho em cima. Ó, pessoal, olha a lua. Coisa linda, já deu ar da graça. Olha que linda. Então, olha. Pessoal, pegou lenha de com Uma força benção. mesmo. Olha, Grace. Pegou lenha e com força. Eu nem com força mesmo. Teve que amarrar aqui, deu uma amarradinha Mas pra já- não arriar. Mas depois eu vou ter que passar uma hora na hora do Passar um fogo. arame, quando for... Na hora que queimar pra não... É. Pra não cair, não arriar, né? Passar um Assar um bocado de milho. Botar o cafezinho pra esquentar aí amanhã. É, mas não. Fazer aquela mesada, se Deus quiser. Se Deus quiser. E o milho tá ali, ó. É. Não falei pra Queria você. estar com vocês aqui, todos vocês aqui. A gente tá sentado aqui conversando. É. Batendo papo, comendo aquela milho. prosa, né? Comendo minha salada, mas que não. Mas, né? Quem sabe, né? Que no dia dá pra gente fazer gravar um vidinho pra eu mostrar pra vocês. É. Não é assim mesmo, né? Vou colocar mais luzinha por aqui, né, velho? Pra ficar mais claro, né? E Deus abençoe o São João de todos vocês. Né? Seja uma E festa quem- bem abençoada. E compartilha aí, pessoal. Deixa o like aí, São João ó. abençoado. Compartilha aí com os amigos, com a família. Quem sabe, né? Pra gente tá comemorando os 4 mil inscritos, né? Isso. Olha, pessoal. Terminei a fogueira. Ficou aqui, ó. Show de bola. Aí, ó. Ficou aqui, ó. Aí, pessoal, como ficou. Nossa, fogueira de Fechadinho São aqui. João. É, dá pra fazer só uns enfeites aqui ainda, por aqui. Vou dar um grau aqui. É? É. O que a gente tá fazendo? Um grau. Ela ficou mais fininha do que a outra. Mas ficou mais alta, né? Mas agora tá baiada danada pra fazer o... Foi lenha. Olha aqui. Pegou lenha com força. Menino. Mas Mas já tá amanhã- toda pronta. Amanhã, né? Se Deus quiser. Mas espero que... Nesse horário mesmo a gente já tá começando a deixar tudo pronto. É. Porque tem que ser Botar fogo. cedo pra ver É. se... Mas tem que ser botar fogo de 6 horas. De 6? É, vou botar fogo de 6 horas. É Mas a partir de 6, pai? É, 6 horas. Mas mesmo assim, pessoal, a gente vai ver o que pode fazer aqui pra ir gravando, né? É, não é isso que eu tô dizendo, Vai é por gravando, conta mesmo que do não bota horário fogo que na é. fogueira, mas vai gravando uns poucos. Vai mostrando vocês aqui. Porque esse de noite aqui vai ser... Com certeza vai. misericórdia. Mas essa hora aqui, tem um rapaz aqui perto que... a filha dele tá fazendo 15 anos, né? Aí eu acho que vai ligar um somzão lá e vai dar pra picar pra gente. fazer Mas um mesmo que a vídeo. gente não filme, Mas- tira pelo menos umas fotos, É, né? Mas vamos... né? Tira uma Bota um foto, fundozinho assim. tira uma foto e posta pra né? Então, fez A aí. gente vê o que pode fazer aí pra botar pra vocês aí. Quando eu no mini vídeo, a gente É. vai lá pro Instagram, né? É. Aí A você gente acompanha a gente lá. vê aí, a gente vê o que pode fazer aí. Tem negócio É? de fazer aqui. Quando É gente isso aí, vai... pessoal. Acompanha a gente lá no Instagram. Fala aí, Léo. @, Coisa do Sítio OFC. Coisa do Sítio OFC. @ Coisa do Sítio OFC. E se quiser rir um pouquinho, né? Aonde é? Vai onde? No TikTok. Agrailson André 20, @ Grailson André 22. Lá no TikTok, Se quiser rir pessoal. um pouquinho, vai lá, pessoal. Vou deixar passando aqui. Vai lá que vocês vão Na rir. tela. Pessoal, e já tá o clima. São João. Aqui. Dan, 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 dan. É isso aí, pessoal. Fique todo com Deus. E até o Deus próximo abençoe a vídeo. vocês. Até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo. Olha o que eu tô fazendo E amanhã vai ter, antes assim, a gente vai gravar pra botar na Na quinta. quinta-feira, na quinta-feira, mas amanhã vai ter vídeo antes e vou fazendo aqui os preparo aqui pra noite, né? É, A gente vai ver se 10 de setembro a gente já começa a tem que ser, filmar. Quando a gente puder fazer aqui pra vocês, a gente vai fazer. É isso aí. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.